E aí galera, ó, botei ali o potinho pra ela tomar um banhozinho assim, né, valeu? Ali dentro de casa mesmo, que bate um solzinho bom aqui, ó, da qualidade aí de fora. Botei ele na portinha da gaiola, ó. Ela tá ali em cima ali, botei ele agora. Vamos ver se ela vai tomar um banhozinho, entendeu? Botei também um pouquinho de giló pra ela comer ali, acima do potinho de água. Vamos ver se ela entra ali depois pra tomar um banhozinho pra dar uma refrescada, que tá um calor. Aí mesmo ela estando aqui dentro da casa, deixei ali aberto pra ela tomar esse banhozinho, entendeu? De água, com a aguinha ali, pra dar uma refrescada, né? Geralmente a gente bota pra tomar um banho no sol, né? Só que como o sol tá um pouquinho quente, entendeu? Não é favorável botar no sol quente. Mas aqui tá um pouquinho abafado, tô deixando ali, entendeu? Com a luz da claridade batendo. É isso aí, ó.